Entrevista bacana que nós vamos fazer agora. Eu estou aqui ao lado de Sandra Papais. É uma empresa que vocês todos já conhecem, né? É o cadeado da Papais, todo mundo conhece. São mais de 60 anos no mercado, uma empresa familiar. Prazer imenso em recebê-la no nosso programa Decor News. Eu queria que você comentasse um pouco, né, dessa trajetória da Papais, né? Imaginar que aquele italiano lá de Bolonha veio lá com uma fábrica pequena, seu Luigi, e hoje a Papais líder de mercado, uma grande empresa nacional. Bom, começou tudo muito pequenininho e nos primeiros 15 anos a Papais ficou mais concentrada na indústria moveleira. Então nós fazíamos todos aqueles cilindrinhos para gaveta, para arquivo e tudo mais. Era uma coisa muito industrial. Depois, no meados dos anos 60, nós lançamos a linha de cadeados, né? E estourou, né? Que foi um grande sucesso. Realmente, né? Até hoje é o nosso hoje, forte, né? A gente exporta para mais de 20 países aqui do Brasil. Depois, mais nos anos 70, 80, foram as fechaduras residenciais, dobradiças. E temos também uma outra empresa que chamou Dinese, que tem toda uma parte de acessórios para esquadrilha de alumínio. Então, a cada ano a gente vai tentando renovar, inovar. E o único jeito de sobreviver é esse. Né? Com certeza, sempre criando, né? Os cadeados clássicos, agora, para esses cheios de design, de cores, foi um salto. Eu comentava agora há pouco, né, que eu acompanho a Papais já tem alguns anos e eu estava naquele lançamento dos cadeados de time de futebol. Já tem aí quantos anos, Ana? São uns 6, 7 anos? Ah, só, acho que até mais, deve fazer quase uns 10. O que acontece? O cadeado tradicional, ele vai virando uma commodity, né? E a nossa ideia é sair fora do padrão, do básico, que já tem vários fabricantes, existe até ameaças de entrada de produtos de fora. Então a ideia foi realmente criar uma estratégia para criar nichos de mercado e usando inovação, sempre buscando, sei lá, a área das crianças, a área do adolescente, a área do camping, a área do viajante, da mala. Então, nós fomos criando uns produtos segmentados. Muitas vezes o cadeado, ele acaba ficando no ambiente, né? E por que não ter uma peça bonita, né? Ele ser uma peça bonita e não o clássico, que é ali você fechando uma porta, fechando algum portão, alguma coisa diferenciada. Mas, né, é uma tendência hoje você ter a função do produto continua. Sim, com certeza. Uma sandália havaiana, ela continua tendo a sua função. É um chinelo de dedo, de borracha, que você vai na praia, vai lá. Só que ela não precisa necessariamente ser feia, ela pode ser bonita e custa a mesma coisa. Exatamente. Então, se ela pode agradar também aos olhos, por que não? Por que não, né? A função continua, mas a beleza, a estética, a criatividade. E o brasileiro é muito criativo. Tanto que nós pesquisamos, também fizemos vários estudos, lançamos esse daqui que é um cadeado patenteado. Está muito legal, uma pulseira. Nos Estados Unidos, que ele vira uma pulseira. Então, por quê? Porque as pessoas queriam saber o que eu faço com a chave quando eu estou na academia ou quando eu estou viajando, eu perco a chave. A chave é pequenininha, você sempre tem que achar um bolso. Nunca sei onde pôr. Então a gente fez de uma maneira que ela vira uma pulseira que está ali, que você não perde. Resolve um problema que o consumidor tem. Com certeza. Então, hoje em dia, a tendência é essa, é você perguntar para o consumidor o que tipo de problema você tem ao usar o meu produto, o que te incomoda, o que você gostaria que melhorasse. E assim você vai
desenvolvendo novos produtos. Inclusive, os cadeados da Papai já são bem seguros, né? Mas agora sai um com 4 discos. Ou seja, a gente está acostumado a ver 3, né? 3 numerozinhos você coloca. Agora vocês lançaram com 4. Mais segurança ainda. E mais segredos diferentes. Nós lançamos também, tem um outro cadeado, que é mais, você é da região litorânea, é mais apropriado ainda para a região litorânea, que tem uma haste de aço inox. Ele é todo preto. O cilindro tem uma tampinha para não entrar areia, não entrar outras coisas. E tem uma chave que a gente também patenteou, que é uma chave tipo mosquetão. É, que você pode prender aqui também. E assim, conforme... Como o Brasil tem uma área litorânea muito grande e tem muita corrosão, a gente tá sempre... Teve essa preocupação também, sim, né? Sim, sim. Então, a cada ano vai saindo coisas novas e não pode parar, né? Não pode, vocês nunca param. Fábrica na Bahia. Olha só, o administrativo ficou, né? Sim. Aqui na tradicional ali, perto da Anchieta e tal, que todo mundo conhece, né? E agora na Bahia também, com mais de 1.200 colaboradores, é isso? Então, na Bahia, a gente não foi agora, já está há mais de 15 anos. Eu já sou quase cidadã soteropolitana. Vai. E nós estamos lá, nós treinamos as equipes, porque na Bahia não havia, quando a gente foi para lá, ainda não havia uma tradição de indústria do nosso segmento. Havia tradição de química, petroquímica, outras áreas, mas de metal mecânica não havia. Então, praticamente, nós treinamos todos os funcionários da fábrica com instrumentos de medição, fazer matemática básica, fazer uma série de atividades para poder produzir. E estamos indo muito bem. Graças a Deus. Todo mundo fala que baiano é devagar, que não gosta de trabalhar. Eu não vejo assim, isso. Não é? Eles são inteligentíssimos, gostam de estudar. Aplicados, são, né? Inteligentes, eles não têm problema, não. Claro que a gente brinca que não pode deixar eles começar a falar, porque eles têm muito argumento, então a gente manda eles pararem. São ótimos vendedores também. São, mas eles têm uma tradição e São Paulo foi construída pelos baianos, pelos nordestinos, então não podemos falar. Dona Sandra, e essa brincadeira da ponte aqui, que foi muito gostoso, né? Então, essa ponte já é no mundo inteiro, tem na França, na Itália, em vários países, essa tradição dos namorados colocarem os cadeados. Nós fizemos um pouco diferente, é uma ponte dos desejos, então não precisa necessariamente ter um namorado. Você pode ir lá fazer um desejo, pendura e joga a chave, né? E fica uma coisa lúdica, divertida, sai um pouco, o nosso produto é um produto um pouco... Assim, é um bem durável, não é uma coisa muito engraçadinha, né? Mas tendo um pouco de atividade desse tipo, sai um pouco fora, né? No final, né, me contavam que no final vão dar ali várias chaves ali, quem abrir, conseguir achar e abrir, vai levar o cadeado, é isso, né? É, espera, ou pode também jogar moedinhas, porque na crise atual a gente é também, faz que nem lá na Itália, na Fontana de Trevi, à noite a gente recolhe as moedinhas. Longe da papai está com algum problema, graças a Deus. Grande sucesso, parabéns por essa história tão bonita, essa história familiar, né? Um italiano que saiu da sua cidade lá de Bolonha, veio, fez sucesso no Brasil, né? Da oportunidade e hoje aí exportando para mais de 20 países. Parabéns, dona Sandra. Obrigada, muito obrigada.